E é um dos pássaros chamado Anu, nativo da Mata Atlântica. E é mais um dos refugiados aqui na Varja do Guaraú. É comum a gente presenciar aqui no Guaraú pássaros que são indicadores de degradação ambiental. Aqui mesmo, ó, obras de um novo condomínio começa a destruir a Varja aqui do Guaraú.